Daqui a pouco mais eu vou ter o privilégio de conversar com o proprietário desse belíssimo combo com veículo rebocador e veículo recreativo antigos. Eles estão no primeiro encontro de trailers antigos que está acontecendo no Parque de Eventos de São Sebastião do Caí. É uma cidade próxima de Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. Isso aqui é um ineditismo, tá? A lei do 147, ele ainda tem um barco acima, aqui ó, no capô do Fiat. E lá, o trailerzinho antigo. Aqui é uma breve apresentação externa, para que depois, então, sim, o proprietário me fale sobre esse tesouro que ele tem. Porque antiguidade, veículos antigos, aí incluem-se os de passeio e os recreativos, são sempre encantadores. Eu fico deslumbrada quando eu os encontro. Ele tem o reboque para moto incluído no conjunto. Agora sim, eu vou me aproximar. Eu já perguntei o nome, é Daniel, para não esquecer. E se eu esquecer, me desculpe. Daniel, problema. Isso aqui é, assim, algo único. Então, por favor, eu quero que você me fale a respeito. Sim. Esse é um conjunto que é extremamente diferente do padrão que se tem hoje em dia. Então, o que eu vou explicar é por qual motivo surgiu essa ideia, que é o mais perguntado na internet para quem vê esse conjunto. Então, o que aconteceu? Eu acampo há muito tempo já, com a minha esposa, que infelizmente não pôde vir, meu filho também não pôde vir, estou sozinho hoje. Então, eu sempre acampei com esse conjunto trailer e uma Quanto que eu tinha, uma Santana Quanto. Então, exato. Você tinha, para eu entender, você tinha o trailer? Eu tinha o trailer e um outro carro, okay. Trator, que não era o 147. Ok. Como a gente acampava muito em Santa Catarina, e lá não existia, a Santa Catarina é muito trancado, não tem como andar de carro, eu resolvi montar o bagageiro para moto. Então aquele bagageiro para moto. A função dele é para poder se deslocar em locais onde... difícil o acesso. Exato. E para uma eventual emergência. Então o que acontece? Eu sempre participei de encontros de carros antigos com a RX80 e com o 147. Ah. O trailer é um Touriscar Joia, 75 anos. Também se enquadra na categoria antiga. Esse carro tem uma história bacana, eu comprei faz uns 20 anos. Esse carro agora, vamos então lá um pouquinho... Vamos pro 147. Vamos pro 147, depois a gente volta aqui pro trailer. Vamos falar um pouquinho sobre essa joinha aqui. Isso. Então, o pessoal não consegue entender o porquê, como ele puxa. Isso. Esse carro, quando eu comprei, ele já veio com o motor beirando seu 110 CV, é praticamente o dobro do original. Como o antigo proprietário construiu ele para correr, ele tem a suspensão preparada para ter mais estabilidade, tem freio a disco que toma mais lá na frente para poder parar. E o que eu fiz? Assim, eu acho que esse carro puxa o trailer. Se eu conseguir botar ele a puxar o trailer e botar minha oitentinha atrás, eu tenho um conjunto com as três coisas que eu levo nos encontros. E eu vou dizer que o Fiatzinho se deu bem na estrada. Mais econômico, mais estável, puxa melhor o trailer. Pensei, sabe que mais? Vamos começar a acampar com ele. E ir nos encontros. Então é um conjunto que realmente é bem difícil. Não é comum. Não é comum. Nem um pouco. Porque comum. Ninguém pode acreditar que um 147 consiga rebocar um trailer. Exato. Porque esse trailer, eu acho que ele tem mais de 300 quilos, né? 1.200 quilos no total. No total, com caixas e... com água, bagagem, moto, vai 1.300 quilos. Porque ele, inclusive, é um trailer antigo quando a montagem era em madeira. Exato. Por isso madeira desse peso elevado. E chapas de alumínio. Então, claro, você tem que ter uma diferenciação com relação à mecânica do veículo. Exato. O 147 original não puxa e não tem estabilidade para manter ele na estrada e não tem freio para parar. Ok. Detalhe. A lança do trailer vem até aqui. Eu alonguei 1 metro
para reduzir o efeito pêndulo. Ah, isso é muito importante. Buscando o máximo de estabilidade possível. Tá. Ou seja, é um conjunto que foi todo adaptado e modificado para poder funcionar bem. Certo. E daí em diante nós estamos viajando para tudo que é lugar, pegando estrada. E por algum motivo o pessoal acha interessante ver na estrada e filma e tira foto. Ah, mas Daniel, eu ainda tenho mais uma coisa para te perguntar. É. Porque você não se contentou só com o 147 e o... É! Sim. A função do barco. Quando a gente acampa, viaja, a gente vai pescar na lagoa e o barco, nesse caso, tem a função aumentar o peso do conjunto trator e aumentar a aerodinâmica do conjunto. Se olhar de frente, é um chapéu, abre o peito dele bem atrás. Com isso, o carro se torna mais estável e é mais leve na estrada, na questão aerodinâmica. Quer dizer, então você uniu, na verdade... O útil ao agradável, porque você tem o barco para pescar e ele ainda complementa a estabilidade do veículo para rebocar o trailer. Exato. Temos o carro para poder passear, deixa o trailer no cantinho, poder passear, e existe mais a moto como auxílio, uma alternativa de ir no mercado, pegar uma coisinha rápida ou socorro. Daniel, eu tô roxa de inveja, tá? Roxa, porque eu sou alucinada por veículos antigos. Sim. E quando eu vi esse 147, eu pensei, tá, o cara só enfeitou. Sim. Eu cheguei aqui no evento e assim, né, na minha vai ignorância, de ah, esse 147 só está servindo de enfeite. Só de enfeite, o pessoal comenta, não, isso era o trailer com um caminhão, sei lá, uma caminhonete, engataram para bonito. E o pessoal não via ele andando na estrada. Até quando começou a aparecer vídeo ali rodando, o pessoal comentava, não, deve ter um motor no trailer, tá empurrando o 147, não tem como ele puxar. Mas, enfim, é um conjuntinho que funciona e é muito bacana. Ok, agora sim eu vou fazer uma pausa para nós começarmos a demonstrar o trailer, tá bem? Tranquilo, vamos lá. Agora sim, nós vamos apresentar o interior do trailer. O Daniel ficou pro lado de fora porque ele tem uma estatura que é acima da média, o que significa que em um ambiente pequeno, não que não dê para movimentar, o problema aqui é não, aí tem a questão da gravação, porque num celular você sabe, né? É complicado. É complicado. É. Daniel, eu gostaria que você me falasse de onde você está, sobre o trailer, por favor. Tá. Esse trailer até eu costumo brincar bastante com o pessoal quando pergunto sobre o que tem dentro dele. Eu sempre digo, tem cozinha, tem sala, tem banheiro, tem o segundo andar com quarto de casal no fim do corredor, né? O pessoal acha muito engraçado e realmente tem. Mezanino, então? Literalmente aqui... mezanino. Ele tem, é um trailer completo. Na verdade, o Joia é o menor trailer da Touriscar que possui banheiro. A partir dele vem um baby, não tem banheiro. Ele tem cozinha completa, fogão, pia, geladeira, dispensa. Depois temos o corredor onde tem o banheiro também completo, com pia, vaso. Temos o roupeiro no meio do caminho, no corredor. Uhum. Aí temos depois a sala com os dois sofás, mesa. E acima foi montado o quarto de casal. Certo. Tem inclusive o frigobar, que eu tô espiando aqui pelo canto. Sim. Da câmera, né? E o frigobar, ele é gás de cozinha. Ah, ou seja, é? Eu não dependo de bateria e energia para manter o frigobar, que o trailista padrão sabe que é o maior vilão da bateria. É o Exatamente. Frigobar. Exatamente. No meu caso, eu não tenho esse problema. No teu caso aqui, eu tô vendo aqui, eu espiei pelo olho no teto, você colocou um climatizador, significa que não tem ar. Não tem ar. Existe um climatizador 12 volts também, uhum. Não depende de energia de novo. E existe um gerador ainda 220, se precisar, por exemplo, recarregar as baterias ou usar uma tomada 220. Mas o padrão todo ele é 12 volts. Procurei manter o mais original possível. Tá, e quando você fala bateria, são quantas? Uma bateria de 40 amperes, somando a do carro que é interligada, mais 70. Tá, e o gerador é a gasolina? O gerador é gasolina, gera 1000 watts. Pois é, eu ia te perguntar aquela hora, quanto? Tu faz com um litro de gasolina o conjunto quando você está rodando? Ah, boa pergunta. Outro motivo por qual eu optei pelo 147. A minha Quantum fazia em torno de 7 com litro com conjunto. Esse coitadinho aqui faz 10. Olha, quando ele fala do coitadinho... É aquele ali. Ó, é aquele menino que está aparecendo na câmera ali, onde o barco faz parte. E faz parte, então... 3 km por litro, mais, para quem viaja, é muita diferença. Então, eu disse, é esse. Não tem como trocar, não vou mais usar quanto. Ganhei estabilidade, ganhei consumo e, querendo ou não, é uma propaganda muito grande para divulgar o caravanismo de antigamente, que era puxado com esses carrinhos. Exato.
Também nós não falamos sobre um quesito importantíssimo, a questão de custos. Ah, sim. Existe toda a questão do custo também. Hoje em dia, o campismo é visto como um custo muito alto. Um trailer pequeno como esse não é tão caro assim. E não precisa botar uma caminhonete muito cara a puxar. Você lembra quanto pagou quando comprou? Quando eu comprei, eu paguei 8 mil. Estava abandonado no galpão. Ah, isso? Claro que existe todo o investimento para deixar ele no estado que está. E isso foi em que ano? Uma pergunta, faz uns 7 anos agora. 8 mil reais há 7 anos atrás. Você teve que investir. Bom, você avaliaria ele enquanto hoje, no valor real de mercado? Esse trailer tem um a mais que eu acredito que seja o único no Brasil com bagageiro para moto legalizado. Então, só a questão de ter o bagageiro para moto já agrega bastante valor. Uma vez me pediram um pessoal de circo, queriam trailers e acampavam numa Kombi. Eles estavam dispostos a pagar 35 nele. Então, temos essa estimativa. 35 estimativa, sem o bagageiro da moto. Ah, retirando o bagageiro da moto. Detalhe, esse trailer está com um reservatório de água. Quanto? São 100 litros de água. Ok. É um trailer totalmente autossustentável. Eu posso acampar em qualquer lugar sem depender de água e de luz. Pois é, você falou do gerador. Ele está instalado num compartimento aqui lateral. Embaixo. Exato. Ah, está embaixo do frigobar. Depois. Acesso pelo lado de fora. Beleza, depois quando eu chegar, fizer a externa, eu dou uma passadinha lá. Sim. Ou seja, ele é totalmente todo 12 volts, geladeira a gás, ou 12 volts, ou 220, toda iluminação 12 volts, climatizador 12 volts, eu tenho ventilador 12 volts, a TV antiga 12 volts, ou seja. A única coisa que eu preciso do gerador é para ligar um secador de cabelo, por exemplo. É verdade. Ou recarregar as baterias quando ficar muito tempo parado. Você ainda tem a caixa de água potável, né? Mas a caixa de água. A água servida desce direto? Eu tenho um banheiro, ele é o banheiro com vaso químico. Porta-pote, então. Porta-pote. Mas você tem a água servida aqui da pia da cozinha e a pia do... Tu tem uma mangueira que vai esgotá-la? Todo vem da caixa d'água e a saída normal de água, digamos água potável, não é sair de esgoto. Uh-huh. É resto de comida, uma coisa que tu lava, okay. É um não sair esgoto, digamos, dele. Uh-huh. Isso facilita às vezes acampar também, porque exatamente. O pessoal é muito chato na questão do descarte de resíduos. Isso. Aqui não existe esse descarte de resíduos, eles ficam todos dentro do vaso. Você, então, na verdade, fez um condutor que leva as águas para o vaso? Eu não entendi essa parte. Não, o vaso ele é circuito contínuo, fechado. Ele não tem descarte. Tá, mas eu falei, quando eu te perguntei, eu falei, tipo aqui, você usou a pia. A água sai do reservatório e vai embora. Isso. Não tem retorno. Beleza, então ficou esclarecido. Isso. Ainda voltando à questão, nós falamos agora do valor de compra, um valor estimado atual, mas você não me disse um grande segredo, que é aquela... Relíquia, ali! Tá, esse carro é difícil fazer um valor, porque ele é todo, toda a mecânica dele é zero. A lata é feia, deixei de propósito, porque não é visado, até porque a gente acampou em beira de estrada e tal. E é bacana ver um carrinho feio assim, puxando tudo isso. Só fica impressionado. Aliás, assim, ó, você deve ser a estrela da estrada por onde passa. Ultimamente, sim. Eu não sei porque o pessoal gosta tanto de ver carro velho. Eu não sei porquê. Não são velhos. Carros antigos. Exato. Isso é uma paixão. Sim. Bom, então nós já falamos agora sobre essa questão. Você não diz que não tem mais estimativa lá pro 147. É difícil, é difícil. Desculpa. Tudo que tá investido ali não se pega de volta. Quem tem carro antigo sabe que é assim. Mas... Me chuta alguma coisa. Eu vou dizer que eu botei pra... Eu gastei... Ele ficou parado esse carro uns 10 anos. Porque tem uma história bonita também. Vai longe. A questão do meu pai e tal, que faleceu. Enfim, é uma história pra outra... Família. Exato. É uma outra história. Esse carro, pra botar a rodar de novo, eu gastei 5 mil. Só pra botar a rodar. Só pra circular. Só pra circular. Fora? Se eu for calcular tudo que tem lá dentro, eu vou falar o quê? 10? Não sei, 12? Depende. Uhum. É, depende do comprador certo, quem conhece, quem entende. Okay. Para quem não conhece, não vale nada. Uhum. Agora, para o comprador certo, existe um valor mais alto. Mas é difícil, o carro antigo é assim, não existe um valor estipulado. Daniel, eu gostaria de fazer o vídeo da parte interior, se você me permite. Fica à vontade. Então, com licença, muito obrigada. De nada. Parabéns também, né? Então, já que o Daniel me permitiu, eu vou começar a fazer uma demonstração desse trailer joia. Da Touriscar Daniel, 1975? Isso. Ok, obrigada.
temos logo que entra um primeiro nicho, onde ele guarda os copos, a iluminação. Depois nós descemos para a pia, o fogão, que é aqueles fogãozinhos antigos em duas bocas, o frigobar, que eu havia mencionado quando eu estava conversando na apresentação do Daniel desse trailer, os armários inferiores. Eu não vou abrir as portinhas, não vou ser tão indelicada. Ingressando, vamos ter aqui uma porta, possivelmente o banheiro. Deixa eu abrir. Ok, chegamos no banheiro com o vaso químico, a pia, o armarinho lá de banheiro, uma claraboia que vem ventilar e iluminar esse ambiente aqui do banheiro. Vamos achar a duchinha, Cadê? Eu vou ter que confirmar com o Daniel. Eu não vi duchinha aqui. De repente, esse não tem. Daniel! Tem chuveiro? Ainda não. Ok. Ah, o Daniel tá confirmando. Desculpem aqui, a câmera ficou ligada. Ele tá confirmando que não tem chuveiro nesse caso. Ah, olha, ele tem aqui uma bancada, uma mesinha. Depois, ele tem, vamos ver, o roupeiro. Deixa eu dar uma ligada na minha lanterna aqui, ver se vai melhorar um pouco a iluminação. Ah, melhorou. É um roupeiro com prateleiras amplas, considerando o tamanho do trailer. Aqui ele tem mais uma plataforma, ela está fechada, mas enfim, mais uma bancada. Depois, abaixo de onde eu havia filmado, tem, na verdade é um roupeiro de duas portas. Aí sim, aqui eu vou ter um pouco de dificuldade, porque ele está com as duas camas montadas. Essa que eu estou mostrando embaixo, ele está com a cama superior montada. Porque esse trailer, apesar de ser pequeno, ele acomoda para dormir quatro pessoas. Então, na câmera, eu estou fazendo a demonstração da parte superior, que tem um colchão grande, onde dorme um casal tranquilamente, com a iluminação. Aqui ao lado do, entre o banheiro e essa cama que eu demonstrei os ganchos, e abaixo dessa cama ele tem o mezanino aqui, ó. Essa cama, eu tenho que perguntar pro Daniel, deixa eu ver aqui, assim, ela é aqui no caso. Aparentemente é uma cama fixa, mas se o Daniel ainda estiver por aqui, eu vou perguntar para ele. Uma TV bem no cantinho, daquelas pequenas, as janelas laterais e a janela do fundo, com as cortininhas em xadrez muito bonitas. Aí sim, a mesa, no caso aqui, é uma mesa que vai se transformar em cama, seria a dinette. Ó, eu tô mostrando os bancos. Volta aí, os caras começaram a roubar esses perfis. Em ambas as laterais. Aqui eu não consigo gravar muito bem, porque tá a cama superior montada, mas eu vou acessar de qualquer forma. Opa! Sentei e balancei o trailer. Então agora eu tô sentada no banco da dinette e tô focando um pouco para a frente do trailer aqui. Lembrando que eu tô filmando de celular num espaço pequeno. Então, por mais que eu tente, eu sempre vou ficar um pouco limitada. E a questão de optar por filmar com o celular é pelo peso. Eu já estou com alguns problemas nos braços, nos cotovelos, nas mãos, na coluna. Então, eu estou evitando de usar equipamentos pesados. Além do problema que eu tô com a minha voz, né, que dá pra notar. Melhorou, mas ainda tem seus limites. Eu quero espiar o que tem aqui. Na hora eu não perguntei pro Daniel
Ah, ele tem um amplo depósito também. Então ele é bem servido tanto de armários como de acomodações para dormir. E ainda essa autonomia que foi referida pelo Daniel quando nós conversamos lá no início. E dessa maneira eu vou concluir esse vídeo de um combo magnífico que está participando do primeiro encontro de trailers antigos, primeiro encontro de trailers e o oitavo encontro de carros antigos em São Sebastião do Caí, Rio Grande do Sul. Eu havia falado em concluir, mas esqueci que eu não tinha demonstrado com uma amplitude maior a área externa, o depósito aqui do gás, da bateria e aonde está o gerador, que nós havíamos conversado lá no meio do vídeo, nas especificações sobre esse assunto.